Eu peço a você que se coloque em pé nesse momento. E eu vou pedir a você agora que em nome de Jesus, feche os teus olhos, feche os teus olhos. Entra em oração agora. Pede ao Senhor que fale com você nessa manhã. Pede ao Senhor que se revele a você através da palavra dEle. Ora ao Senhor e peça ao Espírito Santo. Se você quiser falar em voz alta, pode falar, não tem problema. Esse é um instante de oração coletiva que nós vamos fazer aqui, abrindo este culto, pedindo ao Senhor que se manifeste nesse lugar com poder através de sua palavra. Onde a palavra de Deus está, ali Ele está. Então, em nome de Jesus, ora agora por tudo que vai acontecer aqui, as músicas que vão ser cantadas, a palavra de Deus que vai ser aberta, o pastor que vai pregar, para os seus amigos e irmãos que estão aqui também compreenderem a vontade do Senhor. Eu vou te dar um minuto para você orar, clamar ao Senhor para que se manifeste nesse lugar, nessa manhã, em nome de Jesus. Pai, nessa manhã, em nome de Jesus, nós estamos reunidos aqui. A tua igreja se encontra nesse lugar, Pai. Em volta da tua palavra, e onde a tua palavra é aberta, vivida, percebida, ali o Senhor está. Então, em nome de Jesus, Pai, se manifesta nesse lugar. Fala ao nosso coração que o teu Espírito ache lugar na nossa vida. Que possamos cumprir a tua vontade, o teu querer. Aquilo que o Senhor tem planejado para cada um de nós, que possamos viver, experimentar isso hoje, aqui, nessa hora. Em nome do Senhor Jesus, nós estamos pedindo. E a tua palavra diz que quando nós nos reunimos em nome de Jesus, o Senhor nos atende. O Senhor se manifesta. Então, Pai, oramos para que o Senhor cumpra a sua promessa. Nos dê o seu Espírito nessa manhã, fale conosco. Que a tua igreja sinta o poder de Deus nesse lugar. Que haja poder, que haja transformação, que haja vitória. Vitória sobre o nosso eu, sobre as nossas tendências. Que o Senhor nos cubra de unção, de poder, de vida. Fala conosco, Pai. Se manifesta nesse lugar. Nós estamos clamando e orando no nome santo de Deus, do Senhor Jesus. Amém. Grande é o Senhor e muito digno de louvor. Na cidade do nosso Deus, o santo monte, a alegria de toda a terra. Senhor, em quem nós temos a vitória e que nos ajuda contra o inimigo. Por isso, diante dele nos prostramos. Queremos o teu nome. Confiamos em teu infinito amor, pois só tu és o Deus eterno sobre toda a terra e céu. Aleluia. Teu nome é grande, teu nome. Na cidade do
nós temos a vitória. Ele nos ajuda. Oração é sem dúvida o pilar central do nosso relacionamento com Deus. E eu refletindo esses dias, eu comecei a prestar atenção que na minha oração eu entrego meus desejos, meus anseios, minhas súplicas. Mas eu percebi que a oração, ela transcende os nossos desejos, os nossos anseios, as nossas súplicas. A oração tem o papel de chegar no outro também. Isso acontece porque quando nós estamos em comunidade, quando nós olhamos para o outro e sentimos compaixão, é natural que a gente coloque essas pessoas nas nossas orações. Então a oração, ela tem esse papel também. Da mesma forma que Moisés intercedeu pelo povo e a oração dele foi ouvida pela intercessão, eu convido vocês a colocar nas orações de vocês outras pessoas, o outro, seus próximos, a nossa comunidade. Da mesma forma que Tiago nos recomenda, né? Orai uns pelos outros, para seres curados. Muito pode, por sua eficácia, a súplica do justo. E esse é o meu convite. Eu queria pedir para vocês se ajoelharem, quem puder, para a gente fazer uma oração. Querido Pai, que o Senhor possa abençoar esse sábado, nos trazer paz e alegria no coração, e que a gente possa ter o maior proveito nesse culto, nessa manhã. Que da mesma forma que eu comuniquei aqui a essa comunidade, eu possa interceder por eles e colocar diante do Senhor todos os desejos, súplicas, anseios, angústias que estão no coração de cada um. E que o Senhor possa olhar atentamente a cada uma, Pai, porque o Senhor sabe o que a gente precisa. É isso que eu te peço, Pai, e agradeço. Em nome de Jesus, amém. E agradecer-te por tua obra em nossa vida. Confiamos em teu infinito amor.
pois só Tu és o Deus eterno sobre toda a terra e ontem eu estava vendo alguns vídeos que as redes sociais, né, pelos algoritmos nos sugerem. E era o vídeo de um temporal. E ali tinham algumas pessoas paradas, elas estavam olhando aquela chuva torrencial que caía. E pela força das águas, aquelas pessoas começaram a ver que um rio que passava por debaixo de uma ponte, ele transbordou. E aí impediu a passagem não só das pessoas que estavam a pé, como também daquelas pessoas que estavam passando de carro. E aí as pessoas ali olhando a força daquela enxurrada, quando de repente um homem dentro do seu potente carro com tração resolveu encarar a força daquelas águas. E óbvio que o resultado foi muito trágico. Ele foi arrastado pela força da correnteza. E o mais impressionante, nos segundos seguintes, quando eu continuei a ver aquele vídeo, era que ao invés dele tentar sair do carro para salvar a própria vida, eu percebi que ele queria salvar o carro. E aí, me preparando para este momento, eu lembrei do verso que está lá em 1 Coríntios 6, 19 e 20, que diz: acaso não sabeis que o vosso corpo é santuário do Espírito Santo e que não sois de vós mesmos? Ou seja, nós muitas vezes nos apegamos aos nossos bens, às nossas coisas, e a Bíblia está dizendo que nem nós pertencemos a nós mesmos. O nosso corpo, o nosso talento, o nosso tempo, os nossos bens, as nossas posses, tudo pertence a Deus. Nem nós somos de nós mesmos. Então, o que nós somos? A Bíblia é clara e diz que nós somos mordomos. No sentido amplo, a mordomia, ela envolve o uso sábio, fiel e abnegado da nossa vida. Para lembrar ao ser humano que Deus é a fonte de todas as bênçãos. Então, ele instituiu o sistema de dízimos e ofertas. Esse é, portanto, um meio de louvar a Deus por tudo o que ele fez e faz por nós. Dízimo é sagrado, é santo, ele pertence a Deus. Isso está lá em Levítico, no capítulo 27, verso 30. Por isso a gente não dá o dízimo, a gente não está dando aquilo que nos pertence, mas na verdade nós estamos devolvendo aquilo que Deus nos concedeu. Os dízimos, eles têm o propósito exclusivamente de serem empregados para a pregação do evangelho e também para manter os pastores que dedicam o seu tempo integralmente na pregação. Já as ofertas, elas servem para construir, manter em operação a igreja, pagando as contas como aluguel, água e luz. E também servem para empreender na obra médico-missionária, demonstrando o significado prático do evangelho. Então, os dízimos, na verdade, servem para tirar o egoísmo do nosso coração e nos ajudam a colocar a nossa confiança não no dinheiro, não nas coisas, mas em Deus. Nossa maior motivação ao devolver o dízimo não é conseguir bênçãos materiais, mas expressar gratidão e adoração pelas bênçãos recebidas. Deus não faz troca com ninguém. Devolver o dízimo e a oferta coloca Deus e o homem nas suas devidas proporções. Criador e criatura,
doador e receptor, Deus e mordomo. Neste momento, nós teremos a oportunidade de devolver um pouquinho daquilo que Deus nos concede em abundância. Os diáconos passarão as salvas, e se você, assim como eu, quase não utiliza mais dinheiro em papel, você pode fazer a devolução do seu dízimo ou da sua oferta pela chave Pix, que vai ser exibida aí no telão. E para aqueles que nos acompanham pela internet, vocês também podem contribuir através do QR Code que está sendo exibido aí na tela para vocês. O e-mail, que é a nossa chave Pix, também é o e-mail para o qual você deve enviar o comprovante descrevendo o propósito da devolução do seu dízimo ou da sua oferta. Que Deus nos ajude a sermos liberais neste momento. Querido Jesus, nós te agradecemos pelo ar que respiramos, uma dádiva tua, o dom da vida. Nós te agradecemos pela saúde, por mais esse sábado, e queremos agradecer porque o Senhor nos possibilitou devolvermos aqui uma parte daquilo que o Senhor
nos concede. Abençoe a nossa igreja, abençoe o sábado, continue conosco, nos possibilitando e capacitando para que possamos entender cada vez mais a Tua vontade para as nossas vidas. Sê conosco e nos instrua e nos faça cada dia mais semelhantes a Ti. É o que nós Te pedimos e Lhe agradecemos. Amém. A palavra de Deus nos diz que a natureza declara as obras de Deus. Os céus declaram as obras de Deus. E um dia faz menção ao outro dia. E eles falam entre si, sem palavras, mas falam entre si da grandeza do nosso Deus. A coisa é tão grande que se revelação nenhuma nos fosse dada, se nós não tivéssemos a palavra de Deus, se nós não tivéssemos a palavra escrita, bastaria observar a natureza e nós teríamos uma menção gigantesca da obra de Deus, da digital do Senhor Jesus na criação. É o Deus criador, é o Deus mantenedor de todas as coisas. Deus criou você, você tem origem nobre, amém, igreja? Você tem origem nobre, você não veio de uma mepa. Você veio das mãos do Criador, Ele criou você. E você pertence a Ele, a sua vida pertence a Ele. Nessa manhã eu quero convidar você para se levantar e adorar ao Senhor na beleza da sua santidade, com alegria no seu coração. Nós vamos fazer isso agora. Dos filhos.
frio nessa manhã. Tá não, meu amigo. Aqui tem o calor do Espírito Santo. Amém, igreja? Amém, igreja? Então minha alma essa é antiga, hein? Essa você lembra, né? Só a turma de 80 para trás que vai lembrar isso aí que eu acabei de cantar agora. Deus é bom. Que amor nós recebemos. Vede quão grande amor nos tem concedido, Pai, a ponto de sermos chamados filhos de Deus. Amém, igreja? Você é filho. Você é amado. Você é querido. E não é porque eu estou dizendo. É porque o sangue de Jesus cobre a sua vida, amém? É porque Ele diz, o que importa é o que Ele diz sobre você. E Ele diz que você é filho, que você é herdeiro. Ah, todas as coisas você pode, nele que te fortalece, amém, igreja? Deus é bom, Deus é bom, Deus é bom. Canta comigo assim, ó. Antes de eu falar, tu cantava sobre mim. Tu tens sido tão, tão bom pra mim. Antes de eu respirar, soprasse tua vida em mim. Tu tens sido tão, tão bom pra mim.
para sombras, escala montanhas pra encontrar. Derruba muralhas, histórias, mentiras pra me contar. Traz-nos para sombras, escala montanhas pra me contar. Derruba muralhas, histórias, mentiras pra me contar. Traz-nos. Esse amor é tão constrangedor para mim. O amor de Cristo nos constrange, porque nós somos tão pecadores, a gente é tão cheio de mania, a gente é tão cheio de coisinha, e Deus fica olhando para nós. Quando é que Ele vai aprender? Uma hora Ele vai aprender, uma hora Ele vai entender, uma hora Ele vai perceber. Aquele que começou a boa obra vai completá-la até o dia de Cristo na minha e na sua vida, amém? Você não é uma obra acabada, você é uma obra em construção. Deus está trabalhando na sua vida. Eu não costumo fazer isso, mas eu vou pedir para você fazer isso agora. Olha para o teu irmão do lado e diz assim: Deus está trabalhando na sua vida. Diga para ele. Deus está trabalhando. Pode dar um abraço aí. Pode dar um abraço. Talvez você não tenha ganhado um abraço ainda hoje. Deus está trabalhando. Deus está trabalhando. Deus está trabalhando na sua vida. Amém, meu querido. Amém. Deus está trabalhando. Não é o fim. Tem muito ainda de Deus para acontecer na sua vida. Tem muito de Deus para acontecer na sua vida. Creia nisso em nome de Jesus. A palavra de Deus está construindo você. Um novo homem, uma nova mulher para a glória do Senhor. Essa canção é uma linda canção. Antiga canção que está no hinário adventista. Eu quero cantá-la com você agora nessa manhã.
Vamos orar. Eterno Deus, bom Pai que habitas nos céus. Como é bom, bom Deus, saber que nós temos um Deus em quem nós cremos. Como é bom saber que há um Deus que nos ama, cuida de nós, zela e vela por cada um de nós. Bom Deus e Pai, nós estamos aqui com um único intuito. De adorar-te, de ouvir a tua voz falando conosco, como tu já tens feito desde que aqui chegamos. Nós abriremos a tua palavra mais uma vez e pedimos ao Senhor que ao ler o texto sagrado, que ao refletirmos sobre tua palavra, que nós possamos ouvir a tua voz falando conosco.
E que essa nossa crença que acabamos de cantar, que ela não seja única e exclusivamente um mero assentimento cognitivo, apenas saber que há um Deus, mas que este conhecimento, que esta crença, que a nossa fé se torne prática, experiencial e transformadora pela ação do teu Espírito. Fala conosco mais uma vez, humildemente te pedimos, em nome de Jesus. Amém. Bom dia a todos vocês. É muito bom nos reunirmos e estarmos aqui mais uma vez para que juntos, como comunidade, nós possamos adorar ao nosso Deus. Essa é a Nova Semente, uma comunidade da Igreja Adventista do Sétimo Dia e que existe com um único propósito. Ela existe com um único propósito, para que eu e você tenhamos uma experiência real e transformadora com Deus. E naturalmente isso não se estende somente para nós que estamos aqui presencialmente, mas isso se estende também para você que nos acompanha assistindo diante dessa transmissão pelo nosso canal no YouTube. E fica sempre o nosso convite para que você possa vir em algum momento adorar e celebrar ao nosso Deus aqui conosco. Nosso endereço é Rua Cubatão, número 77. Estamos localizados aqui no bairro do Paraíso. Nós iniciamos no sábado passado uma série Orações Perigosas, e como o nosso querido pastor Igor, ele disse, poderia ser também chamada um outro nome, Orações Poderosas, porque quando eu e você nos dispomos e oramos a Deus, e nós decidimos, através dessa oração, nos entregar a Deus sem restrição, de fato e de verdade, isso exige de nós coragem, porque Deus pode fazer com que eu e você não vivamos única e exclusivamente o ordinário, mas que nós, na presença dele, desfrutemos do extraordinário, que com certeza ele está disposto a proporcionar a mim e a você. Antes de irmos ao nosso tema diretamente, apenas alguns recadinhos. Hoje nós estamos retornando então à sequência da nossa classe bíblica Começos, às 16h30, fica o convite para aqueles que já estão participando, mas se você quiser participar conosco, você está então convidado. Como a nossa série fala de oração, todas as quartas-feiras, às 19h30, nós nos reunimos aqui, ali no mezanino, no Salão dos Jovens, e nós temos ali o nosso momento de oração, das 19h30 às 20h30. Fica aqui o convite. E também, para que você participe conosco do Conviva, que acontece e ocorre logo após, então, esse momento da nossa adoração. Gostaria de convidar você para abrir a sua Bíblia, livro de Gênesis, capítulo 4, o versículo de número 26. Primeiro livro da Bíblia, Gênesis, capítulo 4, verso 26. E aqui eu queria fazer algumas considerações com vocês referentes à oração, baseado em alguns textos, antes de nós irmos e tratarmos do personagem que vamos analisar aqui nessa manhã. O texto bíblico diz o seguinte: a Sete nasceu-lhe também um filho, ao qual pôs o nome de Enos. Daí se começou a invocar o nome do Senhor. Essa é a primeira menção que há no texto bíblico, e essa expressão, esse verbo invocar, significa justamente orar ao Senhor. Isso não significa e não quer dizer que antes as pessoas não oravam, antes desse relato do capítulo 4 de Gênesis. As pessoas naturalmente oravam ao Senhor. Mas o porquê dessa leitura? Para indicar para mim e para você que a oração não é algo novo. Esse meio de comunicação deixado por Deus para nós, para os nós seres humanos, é algo muito antigo. E diz que aqui, depois do nascimento de um dos filhos de Adão e Eva, a primeira menção no relato bíblico que nós encontramos está aqui em Gênesis capítulo 4, verso 26. E quando nós continuamos lendo a Bíblia e analisando muitos outros textos, nós vamos perceber que há uma grande ênfase bíblica nos orientando e procurando nos estimular a sermos homens e mulheres que tenham uma vida de oração. Vamos ao Novo Testamento, Filipenses capítulo 4, verso 6. Carta de Paulo aos Filipenses, capítulo 4, verso 6. Filipenses capítulo 4, verso 6, e o texto diz:
Não andeis ansiosos de coisa alguma. Em tudo, porém, sejam conhecidas diante de Deus as vossas petições, pela oração e pela súplica, com ações de graça. A recomendação bíblica de Paulo aqui para a igreja de Filipos e também para nós é que diante das perplexidades, momentos de ansiedade, muitos momentos de dúvida ou de insegurança e incerteza que tenhamos, o remédio, a recomendação que Deus deixa para mim e para você é que nós recorramos a Deus em oração. E o interessante é que Paulo diz que as nossas orações, nós devemos apresentar as nossas petições diante de Deus de duas formas, pela oração e pela súplica. E nos escritos de Paulo, como por exemplo Efésios 6,18, 1 Timóteo 2,1, 1 Timóteo 5,5, essa expressão, oração e súplica, ela sempre aparece junto. Essas duas palavras aparecem juntas. E por que disso? Oração talvez tenha um sentido de algo mais geral. Agora, quando eu e você suplicamos a Deus e pedimos algo, talvez nós estejamos sendo mais específicos no nosso pedido. Mas o interessante é que quando eu e você oramos, algo acontece na minha e na sua vida. Acompanhe-me, por gentileza, no versículo de número 7. E a paz de Deus, que excede todo o entendimento, guardará o vosso coração e a vossa mente em Cristo Jesus. De acordo com o texto bíblico, com a orientação de Deus para mim e para você, eu não sei o que você enfrenta, eu não sei se você passa por algum momento de dúvida, de incerteza, de insegurança, de ansiedade. E muito se diz, né? Até existe um livro de um autor famoso no nosso país dizendo que a ansiedade é o mal do século XXI. E qual o remédio para a ansiedade? Devemos descartar o apoio terapêutico, a medicina? Não, de modo algum. Mas a palavra de Deus me orienta e te orienta que se nós buscarmos e nos colocarmos nas mãos de Deus, se nós orarmos e suplicarmos a Ele, Ele diz, a paz de Deus que excede todo o entendimento, toda a nossa compreensão, o nosso entendimento, essa paz, ela pode inundar o nosso coração, a nossa vida. E quem nos oferece essa paz? Jesus Cristo. Você se lembra? Evangelho de São João, capítulo 14, verso 27. Jesus Cristo diz, deixo-vos a paz, a minha paz vos dou. Eu não a dou como o mundo a dá. Jesus Cristo, ele asseverou, ele garantiu isso para mim e para você. Anderson, eu deixo a minha paz para você. Portanto, que eu e você possamos fazer uso da oração e termos a convicção de que Deus ele vai nos conceder paz. Folhei mais algumas páginas adiante, Colossenses capítulo 4, verso 2. Carta de Paulo aos Colossenses capítulo 4, verso 2. Perceba o que Paulo diz aqui. Perseverai na oração, vigiando com ações de graças. Esse verbo perseverar, ele é marcante, ele sempre acompanha a temática da oração. E Deus diz que eu e você devemos ser perseverantes na oração. E muitas vezes, quando eu leio esse termo e ele está relacionado à oração, na maioria das vezes eu penso em perseverança ligado a alguma coisa que eu estou pedindo a Deus. Sabe, pense aí no momento quando você era criança e você ficava insistindo, pedindo alguma coisa para o seu pai, para sua mãe, para um parente seu, avô, avó, tio, e você ficava insistindo. Mas a perseverança, a constância na oração, ela não está relacionada única e exclusivamente a pedido, mas o conselho bíblico é que a nossa vida seja uma vida de comunicação com Deus. E o texto diz que nós devemos fazer duas coisas. Nós devemos ser vigilantes. Muitas vezes aqui, eu não sei se já aconteceu com você, você está orando e de repente o meio do seu pensamento divaga um pouquinho e a gente se esquece do que estava falando. Ele diz que nós precisamos ser diligentes, estarmos concentrados na oração, procurarmos não nos distrairmos e sempre que orarmos, não apenas pedirmos, mas apresentarmos a Deus ações de graças, reconhecendo aquilo que Ele já fez, aquilo que Ele faz. E mesmo que a oração ainda não tenha sido respondida, que pela fé eu e você acreditemos que Ele há de fazer. E desde já então, nós já estejamos agradecendo ao Senhor. Voltando um pouquinho, Evangelho de São Lucas, capítulo 18, verso 1. E eu quero fechar esse ponto aqui que fala da perseverança da oração com você. Evangelho de São Lucas, o capítulo 18, verso 1. E aqui o evangelista Lucas, ele traz o relato de Jesus Cristo tendo um momento com os discípulos dele. E aqui Jesus, então, diz o versículo 1 do Evangelho de São Lucas, capítulo 18. Disse-lhes Jesus uma parábola,
sobre o dever de orar sempre e nunca esmorecer. Esse verbo aqui, Jesus então conta para eles uma parábola, conta para eles uma história, uma ilustração, não sabemos se verídica ou não, mas diz aqui o texto, tudo indica que seja sim verídica. O texto aqui diz, nessa expressão, nesse verbo dever, diz: Jesus Cristo contou para os discípulos uma parábola sobre o dever de orar. Quando eu e você ouvimos isso e pensamos nesse verbo sobre dever, isso indica para mim e para você muitas vezes algo imperativo, uma ordem: olha, você tem o dever de fazer isso. Mas o interessante é que esse verbo dever no grego é o verbo dei. E uma das possibilidades de tradução desse verbo é necessidade. E assim a tradução ficaria mais ou menos assim: disse-lhe Jesus uma parábola sobre a necessidade de orar sempre e nunca esmorecer. Queridos, Deus me ama tanto, Ele te ama tanto. Deus, de maneira alguma, Ele pede que eu e você façamos algo obrigado. Deus concede para mim e para você o direito e a liberdade de escolha, sempre. Se alguém disser para você que Deus te obriga a fazer alguma coisa, perdoe, mas isso não é o quê? Bíblico. E quando eu e você pensamos nesse texto, na questão da oração, Deus diz: Jesus Cristo contou-lhes uma parábola sobre a necessidade de orar sempre e nunca esmorecer. Eu não sei se para você muda o sentido, mas para mim muda muito. Porque isso significa: Anderson, está tudo bem, você tem a necessidade de orar, continue orando. Você está passando por problemas, lutas e dificuldades, você tem a necessidade de orar, continue orando. E o que dizer do texto de 1 Tessalonicenses 5,17? Ali Paulo diz: orai sem cessar. E esse texto não significa que nós devemos viver ajoelhados, até porque orar ajoelhado não é o único modo de orar, mas nós não precisamos estar orando a todo momento. Mas na semana passada, o pastor Igor disse algo que se relaciona totalmente com esse texto. É eu e você termos o senso da presença de Deus. Orar sem cessar significa isso. Procurarmos, mesmo nos nossos afazeres, seja trabalhando, caminhando, um momento de lazer, nós temos o senso da presença de Deus e nos mantermos conectados a Ele. Esses são apenas alguns textos, dentre muitos que há na Bíblia, que eu sei que você sabe que existe e conhece, que apontam para mim e para você a necessidade de eu e você sermos homens e mulheres de oração. Há um livrinho de bolso chamado Caminho a Cristo. E há um capítulo neste livro que fala sobre a necessidade de orar. Ou melhor dizendo, sobre o privilégio de falar com Deus. Esse é o título do capítulo, O Privilégio de Falar com Deus. E nesse livro, a autora do livro diz que a oração é como que a respiração da alma. É a respiração do meu e do seu relacionamento com Deus. É assim que nós mantemos e entretemos comunhão com Ele. Assim como a respiração é essencial para que vivamos, no nosso relacionamento, na nossa comunhão com o Pai, é essencial que nós oremos. A Bíblia traz para mim e para você uma série de exemplos de homens e mulheres de oração. Na semana passada, nós estudamos sobre Abraão e foi nos apresentado a oração que Abraão fez, se dispondo e se colocando à disposição de Deus para que ele pudesse ser usado como instrumento. Ana orou pedindo um filho. Sansão, no momento derradeiro da sua vida, pediu a Deus mais uma oportunidade e pediu que Deus lhe concedesse força. Davi, no Salmo 55:17, indica para mim e para você que devemos orar e buscar ao Senhor pelo menos 3 vezes por dia. Este era o costume de Davi e também o costume que Daniel tinha. O que dizer então do grande rei e sábio Salomão, que quando teve a oportunidade de pedir ao Pai o que quisesse, ele disse: Senhor, eu quero um coração sábio para que eu possa liderar o seu povo. Para que eu e você possamos liderar os nossos afazeres na nossa família, na empresa que talvez você tenha, na equipe que você gere e que você comanda, para quem eu e você temos pedido sabedoria, a quem eu e você temos recorrido. Salomão recorreu a Deus em oração. Moisés foi um homem de oração, um poderoso intercessor. Esdras foi um reformador de oração. Neemias, um construtor de oração. E o que falar então das crianças? Você lembra do exemplo do pequeno Samuel,
Uma criança, um garotinho que desde bem cedo foi ensinado a orar e ter comunhão com Deus. Daniel foi um prisioneiro de oração. E nós vamos falar nesta manhã sobre um rei de oração. Este rei é Ezequias. Embora fosse um homem poderoso, esse homem foi um homem de oração. Primeiro livro de Samuel, capítulo 8, você não precisa abrir a Bíblia, mas fica como referência para você, capítulo 8. Ali é narrado para mim e para você de que o povo de Israel, em determinado momento, rejeita o regime que Deus havia estabelecido, o regime teocrático. Deus tinha os seus representantes, como teve os juízes, e de repente chega um momento, eles dizem para Samuel, que era um dos juízes e representantes de Deus, eles dizem, nós não queremos mais um, que você seja o nosso líder, nós queremos um rei. Samuel, você já está velhinho, chegando no final da sua vida, nós queremos um rei terreno como tem as outras nações. Naturalmente, diante da rejeição, todos nós muitas vezes nos frustramos, e Samuel fica abatido com aquilo. E quando Samuel recorre a Deus em oração, Deus diz para Samuel, Samuel, fica tranquilo, acalma o seu coração. Isso está nos versículos de 5 a 7. O povo não está rejeitando a você, mas o povo está o quê? Me rejeitando. Não tem problema, diga a eles que eles terão um rei terreno. E é interessante que o povo diz o seguinte, nós queremos um rei terreno como tem todas as outras nações. Isso significa e implica que o povo deixou de olhar para cima, de olhar para Deus, e começou a olhar para todas as coisas que existiam ao seu redor. E o conselho bíblico para mim e para você, em Hebreus 12, 2, é que mantenhamos o nosso olhar fixo, olhando para Jesus Cristo, o autor e consumador do quê? Da nossa fé. Todas as vezes, queridos, que eu e você desviamos o nosso olhar de Jesus Cristo, eu e você, infelizmente, estaremos caminhando para caminhos que não são os melhores. E mesmo que em muitos momentos aparentemente se apresente como sendo coisas boas, o final dele, infelizmente, não será de bênção e nem de vida para mim e para você. E infelizmente foi isso que aconteceu com o povo de Israel. A única recomendação que Deus deu para Samuel foi a seguinte. Samuel, diga ao povo que eles terão um rei terreno como eles querem. Mas o que é que acontecerá e como será o governo desses reis? E é assim que segue a história do povo de Israel. Por 120 anos, o reino é governado por três reis. Três períodos de 40 anos. Saul, Davi e Salomão. Depois, então, existe a cisma, a divisão. O povo de Deus, ele se divide em dois. O reino norte, 10 tribos. O reino de Judá, 2 tribos. É interessante que no Reino Norte, durante o período que os 20 reis ali governaram, 20 reis distintos, 19 deles, como muitos dizem, infelizmente eles não prestavam, eram reis maus, idólatras, reis que não temiam a Deus. Apenas um deles foi mais ou menos o rei Jeú. Mas mesmo assim, Jeú adorou a Deus com o coração dividido. Já no Reino Sul, nós tivemos 12 reis maus, dentre eles uma rainha, a rainha Atalia, 4 reis que foram mais ou menos Joás, Amazias, Uzias e Jotão. E nós tivemos ali então somente 2 homens, melhor dizendo, 4 reis bons e apenas 2 destes homens têm o seu nome e o seu ministério ligados àquele que é considerado o maior rei que o povo de Israel teve, Davi. Quando você lê a biografia de Ezequias e de Josias, você vai perceber que o texto diz que estes homens governaram como fizera quem? Davi. Que é tido e considerado como o maior rei que Israel teve. Eu quero fazer 2 breves considerações com vocês sobre 2 reis e mais adiante vocês entenderão por quê. Segundo o livro das Crônicas, capítulo 16, o verso 12. Essa consideração é sobre um dos reis que foi mais ou menos que reinou Judá, o rei Asa, capítulo 16, verso 12. O rei Asa não foi um rei bom porque ele fez aliança com um rei idólatra. Infelizmente, esse rei era um rei do reino norte de Israel. Capítulo 16, verso 12, de 2 Crônicas, diz o seguinte. No 39º ano do seu reinado, caiu Asa doente dos pés. A sua doença era em extremo grave. Contudo, na sua enfermidade, não recorreu ao Senhor, mas confiou
nos médicos. Ou seja, Asa fica doente, mas ele não decide buscar a Deus em oração. Ele confia única e exclusivamente na medicina. E tempos depois, Asa morre. O outro rei, que foi um rei mais ou menos, foi Josafá. O outro deles foi Joás, foi um rei fiel. Mas depois da morte do profeta Joiada, ele volta para a apostasia e para a idolatria. Eu quero ler uma segunda, ou pontuar uma segunda coisa sobre o segundo rei. Um rei mais ou menos, Uzias. Mesmo livro, 2 Crônicas, capítulo 26, verso 16. Por gentileza, me acompanhe. Segundo livro das Crônicas, capítulo 26, o versículo de número 16. Olha o que o texto diz. Mas havendo-se fortificado, exaltou-se o seu coração para a sua própria ruína e cometeu transgressões contra o Senhor seu Deus, porque entrou no templo do Senhor para queimar incenso no altar de incenso. Esse rei vinha governando muito bem, mas diz que em determinado momento o coração dele se exaltou, ou seja, o orgulho, a soberba, a arrogância tomou conta da vida de quem? Daquele homem que era, vinha sendo um homem fiel a Deus. E em determinado momento, essa arrogância foi toda, que ele entra no templo, no santuário, e ele quer fazer algo que era uma função restrita e exclusiva dos sacerdotes. E então a história nos diz que ele é acometido, então, de lepra. Pastor Ezequias, vamos falar de Ezequias agora. Segundo livro dos Reis, capítulo 18. Segundo livro dos Reis, capítulo 18. Ezequias era um daqueles que, trazendo pelo histórico da sua família, tinha tudo para ser um péssimo governante, um péssimo rei. O seu pai, o rei Acaz, foi um homem terrível. Um rei idólatra, um rei apóstata, capaz de cometer abominações. E aqui no capítulo 18, verso 1, diz o seguinte: no terceiro ano de Oséias, filho de Elá, rei de Israel, começou a reinar Ezequias, filho de Acaz, rei de Judá. Vejam o que diz o versículo 3 e 4 sobre o rei Ezequias. Fez ele o que era reto perante o Senhor, segundo tudo o que fizera Davi, seu pai. Removeu os altos e quebrou as colunas e deitou abaixo os postes ídolos. E fez em pedaços a serpente de bronze que Moisés fizera. Porque até aquele dia os filhos de Israel lhe queimavam incenso e a chamavam Neutizã. Ou seja, Ezequias, de acordo com esses versículos, foi um homem temente a Deus e que, assim como os demais reis, promoveram o que? Uma reforma espiritual, procurando afastar para longe do seu povo a idolatria e a apostasia, procurando reconduzir o povo para próximo de Deus. Os versículos de 5 a 7, eles apontam para mim e para você que o fato de Ezequias ser um rei fiel e temente a Deus, isso trazia sobre a vida e todo o reinado de Ezequias a bênção e a condução de Deus. Deus abençoava Ezequias porque ele se mantinha fiel ao propósito que Deus tinha para ele. E se você ler depois na sua casa, dos versículos de 13 a 35, você vai perceber que os assírios, eles vão contra agora o reinado de Ezequias. E eles que já tinham assolado o reino norte, agora se voltam contra Judá. E eles começam, queridos, a afrontar, não somente a Ezequias, mas pior do que isso. Eles começam a afrontar o Deus a quem Ezequias servia. E o interessante é que há um texto de Paulo que diz que de Deus não se zomba. Mas aqueles homens, insistentemente, eles zombavam de Ezequias, eles zombavam do Deus a quem Ezequias servia, e eles começaram a afrontar e questionar a Ezequias. Agora vai para o capítulo 19 comigo, verso 1. Diante de todas aquelas colocações, as afrontas que os assírios faziam contra Ezequias e contra o seu reino, contra as ameaças de tomar posse do reinado de Ezequias, olha qual é a atitude de Ezequias. Tendo o rei Ezequias ouvido, rasgou as suas vestes, cobriu-se de pano de saco e entrou na casa do Senhor. O que Ezequias foi fazer na casa do Senhor no templo? Lembra da oração de dedicação no primeiro livro das Crônicas, capítulo 7, que Salomão faz? Diz que aquela casa seria chamada casa e lugar de oração. Ezequias foi apresentar a Deus o seu rogo, o seu pedido de socorro diante daquilo que estava prestes a acontecer, das ameaças que estavam sendo colocadas. Diante das situações complexas na minha e na sua vida,
Em que momento eu e você temos recorrido a Deus em oração? Num primeiro momento, num segundo, ou no último momento, quando todas as minhas tentativas de resolver aquilo cessaram? Ezequias deixa uma lição para nós, ele buscou a Deus de pronto. E ele apresentou a sua oração ao Senhor. E depois de orar ao Senhor, ele manda os servos conversarem com o profeta Isaías. E quando os profetas vão a Isaías, Isaías diga, volte e diga para Ezequias que Deus me revelou, que vocês não precisam temer, Deus está com vocês. E ele vai lhes dar a vitória. Mas queridos, os assírios continuavam tripudiando, afrontando. E eles mandam uma carta, um comunicado. Esse comunicado chega a Ezequias. E olha só o que Ezequias faz tendo essa carta em mãos. Capítulo 19, versículo 14. Tendo Ezequias recebido a carta das mãos dos mensageiros, leu-a. E então subiu à casa do Senhor, estendeu perante o Senhor e orou perante o Senhor, dizendo: Ó Senhor, Deus de Israel, que estás entronizado acima dos querubins, tu somente és Deus e todos os reinos da terra, de todos os reinos da terra, tu fizestes os céus e a terra. O pedido de Ezequias: inclina, Senhor, o teu ouvido e por favor nos ouve. Abre, Senhor, os olhos e vê. Ouve todas as palavras de Senaqueribe, as quais ele enviou para afrontar o Deus vivo. E na continuidade da sua oração, Ezequias pergunta: Senhor, o Senhor vai permitir que eles façam isso? Senhor, por favor, nos escuta, nos dá libertação. Verso 19, livra-nos das suas mãos, para que todos os reinos da terra saibam que só tu, Senhor, és Deus. Quando você continua a leitura, mais uma vez, Deus responde dizendo que ele estava com eles e que ele lhes daria vitória. Capítulo 19, dos versos 35 a 37, diz que o anjo do Senhor, em uma única investida, matou 185 mil do soldado assírio. O exército de Judá, comparado ao exército da Assíria, era pequeno. Mas quando eu e você estamos com Deus e temos Deus ao nosso lado, nós somos maioria. Por muitas vezes, no transcorrer de todo esse processo, Ezequias procurou fortalecer o povo e dizer o seguinte: não tema, maior é o que está conosco do que aquele que está com eles. Deus está do nosso lado. Não temamos a ação dos homens, porque Deus há de nos socorrer e de nos trazer vitória. E para fazermos o nosso encerramento, a nossa conclusão, capítulo 20 do segundo livro dos Reis. Olha o que diz o versículo 1. Naqueles dias, Ezequias adoeceu de uma enfermidade mortal. Veio ter com ele o profeta Isaías, filho de Amós, e lhe disse: Assim diz o Senhor, põe em ordem a tua casa, porque morrerás e não viverás. Você já ouviu aquele ditado, não sei se você já ouviu essa expressão, esse adágio que diz: desgraça pouca é bobagem. Se não bastasse a perseguição dos assírios, quando o texto diz naqueles dias, é como se eu e você voltássemos ao capítulo 18, verso 13, que diz que no 14º ano do reinado de Ezequias, ele foi assolado e atacado pelos assírios. Diz que aconteceu tudo na mesma época. Ezequias é acometido de uma doença terrível. E o profeta do Senhor diz: olha, prepara a tua casa. Prepara a sucessão do teu reino, coloca todas as coisas em ordem, porque você vai morrer. Ezequias, como está a sua família? E aí eu trago essa pergunta para mim e para você. Como que anda a minha e a sua casa? Como anda a minha e a sua vida, o meu e o seu relacionamento com Deus? Será que está tudo em ordem? E diante dessa notícia, queridos, Ezequias, essa doença que você tem, ela é para a morte. Olha a atitude de Ezequias, capítulo 2, capítulo 20, verso 2. Então virou Ezequias o rosto para a parede, orou ao Senhor dizendo: Lembra-te, peço-te, de que andei diante de ti com fidelidade, com interesse de coração, fiz o que era reto, aos teus olhos. E ele chorou muitíssimo. Mais uma vez eu te pergunto, diante das notícias ruins e dos problemas, a quem eu e você temos recorrido? Mais uma vez, Ezequias nos mostra que ele recorreu a Deus em oração. E qual foi a resposta de Deus?
Depois que Isaías dá a resposta, está indo embora. Enquanto ele está ainda ali perto, no pátio, diz nos versos de 4 a 6, Deus dá uma mensagem, volta lá e fala com Ezequias. Ele não vai morrer. E olha o que diz o versículo 6. Acrescentarei aos teus dias 15 anos e das mãos dos reis da Assíria te livrarei. A ti e esta cidade. Defenderei esta cidade por amor de mim e por amor de Davi, o meu servo. Ezequias não somente ganha mais só a vitória sobre os assírios, mas ele ganha mais 15 anos de vida. E o versículo 7 diz que a recomendação foi, olha, faça aí um emplasto de figo, coloque sobre a úlcera, sobre a ferida que você tem no seu corpo, e aguarde, porque daqui 3 dias você vai comparecer curado no templo para que você possa adorar ao Senhor. E não se esqueça, Ezequias, você está ganhando mais 15 anos de vida. E de lambuja você leva também a vitória total sobre os assírios. Você se lembra do que o rei Asa fez quando ficou doente dos pés? Ele procurou única e exclusivamente a medicina, mas se esqueceu de orar e confiar em quem? Em Deus. Ezequias tem uma atitude diferente. Deus diz para ele, você terá mais 15 anos de vida. Mas Ezequias, usa a medicina também. Faz um emplasto aí e coloca. Ezequias usa as duas coisas. Ele é o quê? Curado. Queridos, só que infelizmente, Ezequias não fez um bom uso desses 15 anos de vida que Deus concedeu a ele. Versículo 12. Nesse tempo, Merodach Baladã, filho de Baladã, rei da Babilônia, enviou cartas e um presente a Ezequias, porque soube que estivera doente. Ezequias se agradou dos mensageiros e lhe mostrou todas as casas do seu tesouro, a prata, o ouro, as especiarias, os olhos finos, o arsenal e tudo quanto se achava nos tesouros. Nenhuma coisa houve em sua casa, nem em todo o domínio de Ezequias, que não lhes mostrasse. Se você ler entre os versículos 10 até o versículo 11, você vai perceber que Ezequias ele pediu um sinal para Deus. E Deus respondeu positivamente, disse, tudo bem, Ezequias, eu vou te conceder esse sinal. E o sinal que Ezequias pediu, Senhor, avança alguns graus no decurso aí no movimento do sol. E ele faz isso. Os babilônios eram adoradores do sol. E eles, naturalmente, ao ficarem sabendo da cura que Ezequias tinha recebido, e curiosos por aquele movimento, eles vêm conversar com Ezequias, trazem presentes. E quando eles chegam, ao invés de Ezequias apresentar quem foi aquele que realizou o milagre na vida dele, Ezequias apresentou o que para eles, de acordo com o texto bíblico? Todas as suas o quê? Riquezas. O texto bíblico apresenta para mim e para você um relato parecido com esse. Quando o rei era Salomão e ele é visitado por uma mulher chamada ou intitulada como sendo a rainha da onde? De Sabá. E quando essa mulher contempla toda a gestão de Salomão, ela diz, louvado seja Deus, o seu Deus, o Deus de Israel, porque ele concedeu alguém tão sábio como você para comandar e liderar o quê? O seu povo. Quando o profeta pergunta para Ezequias, Ezequias, o que você fez? Versículo 14. Então Isaías, o profeta, veio a Ezequias e lhe disse, que foi que aqueles homens disseram e de onde vieram? Respondeu Ezequias, de uma terra longínqua, da Babilônia. Perguntou ele, que viram em tua casa? Olha o que diz o verso 15. Respondeu Ezequias, viram tudo quanto há em minha casa. Coisa nenhuma há que os dos meus tesouros que eu não mostrasse. Ezequias apresentou toda a sua riqueza. Ouro, prata. Tudo o que ele tinha adquirido, tudo que o seu modelo de governo tinha proporcionado, como o reino tinha evoluído. Mas ele não apresentou o principal. Quem foi que concedeu mais 15 anos de vida para Ezequias? Quem foi, igreja? Deus. Ezequias estava tendo uma grande oportunidade de apresentar a Deus e dizer, foi o meu Deus que me concedeu. E você percebe aqui como muitas e muitas vezes a minha e as suas orações podem ser perigosas. Porque Ezequias pede uma bênção para Deus. Deus concede essa bênção. E ao invés de multiplicar a bênção, o que é que Ezequias faz? Ele transforma essa bênção em quê? Em maldição. Se eu e você temos orado e pedido coisas a Deus, apresentado a Deus, e Deus nos responde, a grande pergunta que eu me faço e que eu te faço nessa manhã, o que é que eu e você temos feito com as bênçãos e a resposta de Deus na minha e na sua vida?
Segundo o livro das Crônicas, capítulo 32, ele traz um relato paralelo da vida de Ezequias. E olha o que diz o texto bíblico. Segundo Crônicas, capítulo 32, o verso 25. E aqui você vai perceber porque é que lá no início nós falamos sobre dois reis que foram mais ou menos. E qual a correlação que há entre eles aqui. Olha o que diz o versículo 25. Mas não correspondeu Ezequias aos benefícios que lhe foram feitos, pois o seu coração se exaltou, pelo que houve ira contra ele, Judá e Jerusalém. O coração de Ezequias, o coração dele se encheu de orgulho, assim como aconteceu com Uzias. Ele se tornou um rei orgulhoso, jactancioso, e ele pensou, eu sou capaz de fazer tudo, e ele desconsiderou o autor da bênção. Ele estava mais preocupado com a bênção que ele recebera, mas ele se esquecera de quem era o autor. E quando Jesus Cristo chama as pessoas a um relacionamento com Ele, quando Deus me chama e te chama a um relacionamento com Ele, Ele não nos chama para que nós sejamos propagadores dos feitos de Deus. Ele nos chama única e exclusivamente para que sejamos testemunhas dEle. Que nós relatemos como é que Deus age na nossa vida. E que testemunhemos disso para as pessoas. E quando Ezequias teve a grande chance, ele poderia ter dito, eu fui curado pelo Deus de Israel, o Deus a quem eu sirvo. Mas ele preferiu apresentar todas as suas o quê? Riquezas. Livro de Tiago, capítulo 4, verso 3, diz, muitas vezes pedis e não recebeis, porque pedis mal, para esbanjardes como os vossos próprios prazeres. No contraponto, primeira carta de João, capítulo 5, verso 14, Deus amorosamente, bondosamente diz para mim e para você, Deus diz, se você pedir de acordo com a vontade de Deus, o Pai, ele vai o quê, filho? Ele vai te conceder. Jeremias 29:11 diz, eu sei que pensamentos tenho a vosso respeito, eu sei que planos tenho para vocês, planos de paz e não de mal. Sabe por quê, Anderson? Porque eu quero conceder para você esperança e futuro. Ao longo de toda a vida de Ezequias, nós notamos e vemos Ezequias em comunhão e conversando com quem? Com Deus, através da oração. Ele se comunica, ele questiona, ele pede a Deus. E Isaías, capítulo 1, 18, Deus nos aconselha a fazer isso. Ele mesmo diz, em Isaías 1, 18, fazendo um convite, vinde e arrazoemos. Filho, vem aqui, vamos discutir, vamos conversar sobre esse assunto. Ezequias fez tudo isso. Mas quando recebeu a bênção, infelizmente, ele fez um mau uso disso. Quando foi para glorificar o nome de Deus, ele infelizmente resolveu apresentar o que ele tinha tido como sucesso. Eu e você temos tido tempo para orar e para se dedicar a Deus. Nós temos orado e buscado a Deus em oração. Deus tem respondido às minhas e às suas orações. Sim, pastor, ele tem respondido. Deus seja louvado por isso. Mas o que é que eu e você temos feito com as bênçãos e respostas da oração de Deus? 1 Coríntios capítulo 10, verso 31 diz, quer comais, quer bebais ou façais qualquer outra coisa, fazei tudo para o quê? Para a glória de Deus. Infelizmente, em um momento da vida de Ezequias, ele resolveu não glorificar a Deus, mas ele resolveu glorificar o seu próprio governo, o seu próprio domínio. Que eu e você, nesta manhã, nos disponhamos a termos uma vida que glorifica a Deus e que através das respostas e bênçãos às nossas orações, que nós possamos entender que tudo o que temos vem dEle, é para Ele, para a honra e glória do nome dEle. Que Deus nos abençoe.
eterno. Galáxias cantam de sua imensidão, e uma voz com som de glória ecoa em todo.
Oremos. Maravilhoso Deus e Pai, é pelo Senhor, é para o Senhor que nós queremos viver. Nós estudamos a Tua Palavra, e nós vimos, bom Deus e Pai, que por um momento da sua vida, Ezequias manteve-se ligado ao Senhor, foi um homem de oração. Que nós sejamos homens e mulheres de oração. Que a oração não nos falte no nosso relacionamento contigo. E a certeza bíblica é de que o Senhor não nos faltará. Porque quanto mais nós nos aproximamos do Senhor, a Tua Palavra diz que mais o Senhor se aproxima de nós. E quanto mais nós orarmos, mais paz que vem do céu, que excede todo o entendimento, nós receberemos. Mas, bom Deus e Pai, nós aprendemos também pelo contraste do momento em que Ezequias, ao invés de atribuir glória ao Teu nome, como o grande governante da vida dele, como aquele que trouxe a cura, ele preferiu mostrar as riquezas. Que nesse ponto nós aprendamos pelo contraste. E que, bom Deus e Pai, guiados pelo Teu Espírito no transcorrer de nossas vidas, que nós possamos render honra, glória e louvor em tudo aquilo que somos e também que fazemos. Que a Tua bênção e a Tua paz permaneça sobre todos nós. E que aqui, enquanto vivermos, seja para a Tua glória. Nós pedimos e agradecemos, em nome de Cristo Jesus, o nosso Senhor e Salvador. Amém. Essa é a nova semente, uma experiência real e transformadora com o nosso Deus.